Ai, o que te dá a ser fechoso? Agora! Jogamos muito. Sim, é. A animação do Fuse. Matei o Horizon. Saltei para a lava. Para o fogo. Estou a arder. Eu acho que não é boa. Mas... Oh my god, matei. Eu estava com a triple take equipa. Olha, sabes mais, vou tentar fazer dano assim. Consegues ver isto? É a minha mão, certo? Consigo, claro. Assim faço dano. Queres ver? Olha, apanhei! Atão! Fiz 20... Oh meu Deus! Roubei uma kill. Aqui uma louva, com a skin. Assim nova. Dá um soco. Morreu. Ei, matei com um soco, matei os dois. Olha, alguém morreu. Simpático, mas... Olha! É o Octane. Não. Morreu. Oh my god. Ele estava parado! Ele estava... Ui, Rodrigo, se tu não tivesses... Ok. Bora, Lucas, também. Vamos para o grupo, estás assim. Lucas? Somos primatas a fazer sons. Agora tirei o clipe, mano. Tá bem. Tchau! Yes! Isso deve te confundir um pouco as pessoas. Deixa eu tentar. Olha tu ali a voar! O que é que estás a fazer? Eu estou a ver no mapa. Rodrigo? O que é que andas fazendo? Uh.
Olha, ai, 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 anda. Oh, meu Deus, olha, eles vieram aos teus chamamentos. Onde é que eles estão? Matas tu? Henrique, porra! Diz. Nada. Tá bom, Vitor. Ela! Boa, então gajo aqui dentro. É? Tens um bom. É mais do que o suficiente. Pá! É, é. É lá, shredder. Vai. Pelo lado. Olha, tá lá. Yeah. Isso no dia aconteceu. E eu lembro-me disso. É, dá-me um pontapé. No focinho. Mesmo? Não, mas dá-me um pontapé. E agora já não tenho o air ground porque eu. Olha, what? Eu preciso de usar isso. Se isto tivesse partido, estava a 1%. É lá, estava a chupar-me invisível. Rodrigo. Vem, vou pôr em cima da televisão. Olha. Que medo. É mais. Robozinho, já tem vindo aos todos. Diz lá o Felipe, que és primo. Olha, o Rodrigo diz que eu sou teu primo. O Rodrigo diz que eu sou teu primo. Não, anda a dizer isso. O Rodrigo está tudo. O Rodrigo está tudo feliz. Há um problema. Sei lá. Diverso? Ele é feliz de dia a dia. É feliz? Pronto, agora está o Felipe a dois. Não é. Olha o Felipe. Hã? Não precisas de aproximar o microfone, Rodrigo. Oh meu Deus. Ok, eu vou ter body shield do outro também. Ok, lançou uma planta. Bom jogo. É pá, agora bloqueaste tudo. Agora sou uma planta. Não, o drone fica preso. Parece tu deslizar para a direita. Se tu quiseres dar com a pistola, tens de estar a correr. Ah não, pera. Ele dá sempre com a pistola. Ele dá sempre o soco com a pistola. Escolhe barra. Ele dá sempre. Please.
O quê? Fiz um... Cometi um grande erro. Quando eu for grande também quero esfaquear robôs. Tinhas dito que depois desta... Eu estava confuso porque tu estavas já a aparecer online e não estava habituado a aparecer tipo vermelho. Mas o Filipe... O Filipe é um grunt. Agora eu preciso que eu vou parar. Vai-te perseguir. Oh meu Deus. Ah, não. Oh, não, é só aqui. Yes. Oh, yeah, he's here. I cracked the fuck out of him. What? I'm sorry. I made it so... Ai, Lucas. Eu não acredito. Eu não acredito nisto. Eu não acredito. Sabes quando o Filipe pede por uma tosta, mas depois, tipo, ele diz, tipo, faz uma tosta, e a mãe diz, tipo, é o quê? E ele, estava a brincar. É o quê? E tu só ouves, tipo, ué, ué. Passa, tipo, uns 30 segundos que sai do grupo. Responde, onde é que eu tinha essa pela vida? Ai, oh, meu Deus. Nothing like a little girl. Quem é que diria isso? A Bloodhound? What? Nada com um pouco de caos. Caustic. Rick, caos. Caos? Revenant? Caos... Ah! Oh meu Deus, eu só ouvi tipo... Já... Eu agora vou dar um berro. E o Rodrigo vai ser assim.
Oh meu Deus. Isso não foi uma escapatória que eu estava tipo num poste? Sim. Cadela. Caralho. Tá ali. What? Era o cego. Até Rodrigo. Acho que o Rodrigo está a morrer. Opa, é que achas que temos de ir.